TVC, 20 anos com você. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Sandra Brito e esse é mais um Cultura na TVC. Você já sabe, nós estamos aqui toda semana com um único objetivo: levar até sua casa um programa cheio de dica bacana para o seu fim de semana. Cada quadro é preparado com muito carinho, buscando trazer para você as melhores sugestões sobre artes, música, literatura, passeios e cultura, enfim. E nós estamos em Petrópolis, no canal 16, em Nova Friburgo, no canal 5, em Teresópolis, no canal 21, em Três Rios e Paraíba do Sul, no canal 3, e em Paty do Alferes, canal 16. É sempre muito bom poder chegar à casa de cada um de vocês. E só lembrando que toda a nossa programação também está disponível no nosso site da TVC, e nas redes sociais, no YouTube, no Facebook e também no Instagram. Vale a pena conferir. E no programa de hoje você vai ver. Vamos fazer um passeio até a casa da Princesa Isabel para mostrar uma exposição linda que aconteceu por lá, Coragem e Fé. Uma entrevista com o ator John Costa, que participa da série Melodia, Pétala e Brócolis e vai contar para a gente um pouquinho do seu trabalho. E no quadro Trilhas Literárias, falaremos sobre o grande nome por trás dos contos de mistério. Vamos conhecer Edgar Allan Poe. O programa de hoje está repleto de atrações. Faremos um breve intervalo e voltamos a seguir. Não saia daí! A Casa da Princesa Isabel, situada em Petrópolis, foi palco de uma exposição bem diferente. Trata-se de uma coletânea de obras criadas por artistas petropolitanos, que conta parte da história da cidade imperial por meio de esculturas feitas de papel. A mostra leva o nome de Coragem e Fé. Eu estive por lá e vou contar tudo para vocês. Acompanhem comigo! Essa é a Casa da Princesa Isabel, de Petrópolis, e aqui aconteceu a exposição Coragem e Fé. A exposição conta com 40 peças feitas de papel e que contam a história da colonização dos primeiros habitantes da cidade imperial. A gente vai mostrar tudinho para você.
nosso entrevistado do programa de hoje é o ator petropolitano John Costa, que está atuando na série Melodia, Pétala e Brócolis, escrita por Kelly Medeiros com direção de Vini Walter. Além de ator, o John é maquiador e produtor executivo da série. Seja muito bem-vindo ao nosso programa, John. É uma alegria tê-lo conosco. Primeiramente, eu quero agradecer a Sandra Brito por ter me cedido espaço aqui para falar um pouquinho sobre cultura, especificamente sobre a série a qual estou trabalhando. E eu estou muito feliz de estar aqui, tendo essa oportunidade de compartilhar um pouco com a minha arte. Há quanto tempo você atua como ator e como que surgiu o convite para trabalhar na série Melodia, Pétala e Brócolis? Então, eu trabalho como ator desde 2018. 2018 foi quando eu iniciei meus estudos no Instituto Técnico do Brasil, que é a primeira escola técnica aqui de Petrópolis, a qual eu me formei como ator. E o convite no Melodia surgiu de uma amizade muito grande que eu tenho com a roteirista e idealizadora do projeto. Um beijo para você, Kelly. Muito obrigado pelo convite, de ter podido ter essa oportunidade. Estou aqui publicamente agradecendo a você também. E diante dessa amizade que eu tinha com a Kelly, ela me ligou um dia e falou: John, eu quero pegar um trabalho meu do teatro chamado Melodia, Pétala e Brócolis, um trabalho meu de pesquisa, e eu quero transcriar isso para o audiovisual. Você topa embarcar nesse projeto? E na época a gente nem tinha nada. Então, inicialmente foi um grupo de 4 atores, incluindo a própria Kelly, e a gente se juntou para contar as nossas histórias. E a partir das nossas histórias começou a surgir o roteiro em si. Foi onde nasceu também o meu personagem, o Fred. E basicamente foi isso. E a gente está aí até hoje gravando essa série. E vamos fechar já a primeira temporada. Conta pra gente como tem sido a repercussão da série. Quais os próximos planos da equipe com esse projeto? Então, Sandra, a gente tem praticamente um pouco mais de um mês que a gente já lançou o primeiro episódio da série. Então, quem quiser pode conferir lá no nosso canal. E a resposta do público foi tão positiva que muitas pessoas falando: nossa, MPB, as minhas músicas favoritas. E esse projeto que nasceu no coração de Kelly e que hoje vira realidade. Meramente um grupo de artistas que foram muito afetados pela pandemia, nós se juntamos para que a arte venha sobreviver. E a nossa vontade de fazer arte não nos limitou por obstáculos financeiros, falta de patrocínio, escassez de edital, enfim. E a gente está seguindo aí, fechando a primeira temporada. A segunda temporada, pela nossa roteirista, já está escrita a segunda temporada. A terceira está em desenvolvimento na escrita. Então tem muita novidade que vai vir por aí. E quanto aos seus projetos pessoais? Você considera que 2022 será, de fato, um ano de retomada para o setor cultural? Então, Sandra, eu penso muito em começar um projeto social dentro da minha comunidade onde eu moro. Com crianças, jovens e adolescentes inseridas no teatro. E, basicamente, eu penso que a retomada da cultura em 2022, eu acho que ela vai ser muito gradativa. Sendo que nossa classe artística tem sofrido muito sobre a escassez de editais que a gente tem tido. Falta de patrocínio, falta de incentivo governamental. Então, a classe artística ela tem sofrido bastante antes da pandemia. Com a pandemia, isso se agravou mais ainda. Tanto é que temos artistas que não têm nem arroz e feijão para botar na sua mesa. Então, a gente vive um cenário muito catastrófico dentro do setor cultural. John, sabemos o quanto é difícil trabalhar com cultura no Brasil. E mais ainda,
conseguir patrocínio para pequenos produtores, que são exatamente aqueles que mais precisam de ajuda para viabilizar seus projetos. No caso específico da série, vocês contam com algum patrocínio? Existe a possibilidade de alguma empresa ser parceira de vocês? Há espaço ainda para parcerias? Então, Sandra, por se tratar de um projeto totalmente independente, a gente acabou não tendo patrocínio, nenhum incentivo governamental. A gente teve praticamente a boa vontade e o empenho de artistas que queriam fazer arte. E essa ideia saiu do papel. E praticamente a gente teve muita ajuda dos nossos parceiros, que são fiéis pra gente. O Bartolomeu, lá em Ipanema, quero agradecer a vocês. O quiosque Espaço A, lá em Copacabana, eu quero agradecer muito. A Floricultura Zé das Flores, ali no Leme, eu quero agradecer muito a vocês. E a todos os parceiros que contribuíram com a gente. A Gal Gergolini, também eu quero agradecer muito a vocês. É uma loja de acessórios e bijuteria. Agradeço muito a vocês. E existe espaço, sim, Sandra, para a gente ter novos parceiros, até patrocinadores. Você que gosta de música popular brasileira, você que quer nos patrocinar, você pode nos procurar através das nossas mídias sociais e através do nosso e-mail Melodia Pétala e Brócolis, que nós teremos um imenso prazer de te atender com a melhor forma. Muita gratidão. E espero que vocês gostem do nosso projeto e convido vocês a degustar da poesia e de muita música popular brasileira. João, eu agradeço muito a sua participação em nosso programa. É sempre muito bom poder levar aos nossos telespectadores o trabalho de um artista aqui da cidade para o conhecimento de mais e mais pessoas. Conte conosco para divulgar a série e deixe-nos a par das novidades. Sandra, eu quero te agradecer muito por você ter cedido esse espaço aqui para eu falar um pouquinho sobre o meu trabalho e o trabalho dos meus colegas de profissão. É uma honra poder estar falando a nível local, na minha cidade, onde eu nasci, e ser o único ator de Petrópolis a estar numa série onde envolve várias pessoas. Tem atriz de Curitiba, tem um ator que está vindo de Belém, enfim. A gente está fomentando a cultura a nível nacional, praticamente. Então, muita gratidão. E claro, vamos conferir um pedacinho da série Melodia, Pétala e Brócolis. Hoje preciso de você com qualquer humor. Com qualquer sorriso, ela faz cinema. Nem que seja só pra me assistir em casa. Estranho gostar tanto do seu ao estar azul. Já pensou nos versos das músicas da sua vida transformados em série? Pelo cheque pré-datado, eu apliquei um garfo de dama e saí injuriado. Paixões, desencontros e muita poesia. Vem aí, em janeiro, você vai rir e se emocionar. Melodia, Pétala e Brócolis, uma série de Kelly Medeiros, direção de Vini Walter. Serão tantas emoções. E vamos de dicas culturais. Vocês devem se lembrar da entrevista que fizemos com a Raquel Wider, a diretora da Casa de Petrópolis Instituto de Cultura. Ela tem um convite bem bacana para o próximo domingo, dia 31 de outubro. Trata-se do Viva la Vida, um evento temático que celebra a cultura mexicana em homenagem ao Dia de los Muertos. Pela área externa da casa estarão dispostas barracas com comidas e bebidas típicas do México. O evento ainda contará com uma maquiadora que promete deixar todos os visitantes no clima de comemoração. E quem quiser já pode ir caracterizado. E claro, vai ter música, ao som de Alex Duga, de Aldo Zarato e Bruno Rodrigues, do grupo Mariax Rio de Janeiro, a partir das 14 horas.
A festa ocorre no próximo domingo, dia 31, das 11 às 17, nos Jardins da Casa de Petrópolis. E a entrada é gratuita. Vale a pena conferir. E chegou o momento de conhecermos mais um grande nome da literatura. É hora de mais um Trilhas Literárias. O nosso homenageado é um escritor perfeito para essa semana que celebra o Halloween. Ele foi poeta, escritor, crítico literário e editor americano. Autor do famoso poema O Corvo, ele escreveu inúmeros contos sobre mistério, inaugurando um novo gênero e estilo na literatura. Estamos falando de Edgar Allan Poe. Edgar Allan Poe nasceu em Boston, nos Estados Unidos, no dia 19 de janeiro de 1809. Filho de atores ambulantes, quando tinha um ano, o pai deixou a casa e no ano seguinte a mãe faleceu, vítima de tuberculose. Com 2 anos, foi adotado por um rico comerciante escocês. Fez seus primeiros estudos em Glasgow, na Escócia, e em um internato em Londres, onde a família se estabeleceu. Em 1820, já estava de volta aos Estados Unidos, onde continuou os estudos em uma escola de Richmond. Em 1823, escreveu seus primeiros poemas. Em 1826, ingressou na Universidade de Virgínia. Nessa época, envolveu-se com o jogo e o álcool. Poe tinha uma relação bastante conflituosa com o pai adotivo. Primeiros poemas. Em 1827, publicou seu primeiro livro de poemas, Tarmelão e Outros Poemas. Em 1829, vai viver com a sua tia e uma prima. Em 1830, Allan Poe ingressa na Academia Militar de West Point. Depois de 8 meses, foi expulso por indisciplina. Em 1831, publica o livro Poemas. Em 1833, recebe um prêmio do Saturday Visitor por seu manuscrito encontrado numa garrafa. Em 1835, Allan Poe tornou-se o editor literário da Southern Literary Messenger. Nesse mesmo ano, casa-se com Virginia Clemm, sua prima de apenas 13 anos. Na época, Poe já tinha 27. Seu problema com a bebida se agravou e Poe acaba sendo despedido do emprego. Muda-se para Nova York, trabalha em alguns periódicos e escreve suas obras. Em 1847, sua mulher morre, também vítima de tuberculose como a mãe, o que acaba agravando ainda mais o seu vício em álcool. Em 1849, Poe desapareceu por 5 dias e foi considerado maltratado e delirando em Baltimore. Ele foi levado para o hospital, onde morreu pouco tempo depois, aos 40 anos, no dia 7 de outubro de 1849. Nenhuma autópsia foi realizada. A causa da morte foi listada como uma vaga congestão do cérebro e ele foi enterrado 2 dias depois. Especialistas e estudiosos propuseram de tudo, desde assassinato e raiva a envenenamento. Até hoje, a causa da morte de Edgar Allan Poe permanece um mistério, nada mais apropriado para o mestre dos mistérios. Curiosidades sobre Poe. Allan Poe deixou poemas, contos e romances com temas de mistério e de horror. Muitas de suas obras exploram a temática do sofrimento causada pela morte. O poeta acreditava que nada seria mais romântico do que um poema sobre a morte de uma mulher bonita. É considerado o criador do conto policial. Seus poemas mergulham em temas como a tristeza e a morte, que refletiam os tormentos do autor. Por outro lado, possuía grande capacidade analítica, sendo considerado inclusive o pai das modernas histórias de detetive. Sua primeira novela policial foi Assassinatos na Rua Morgue. Suas obras foram um marco para a literatura norte-americana contemporânea,
com destaques para contos do grotesco e arabesco, que influenciaram diversas gerações de escritores de livros e de suspense de terror. E os poemas O Gato Preto, O Corvo e Outros Poemas e Annabel Lee. Poe nunca foi adotado oficialmente. Com a morte de sua mãe e o abandono do pai, Poe foi criado pelo casal John e Frances Allan antes dos 3 anos de idade, mas sua educação foi cercada de rigidez pela nova família. Após o episódio, o pequeno Edgar Poe passou a se chamar Edgar Allan Poe. Graças à família, Poe pôde estudar na Europa e tentar uma carreira acadêmica. Apesar de pertencer à família Allan, o autor terminou sem herança ou vínculo amoroso com seus pais adotivos. Um museu em Richmond. Em Richmond, no estado da Virgínia, há um museu inteiramente dedicado à sua vida e à sua literatura. O Poe's Museum tem vários elementos que ajudam a compor a atmosfera sombria que permeia a obra do autor. Edgar Allan Poe Elementary School. O mestre do terror também virou o nome de uma escola para os pequenos. A Edgar Allan Poe Elementary School fica localizada em Houston, no Texas, e atende crianças de 4 a 11 anos de idade. Os Assassinatos da Rua Morgue é a primeira obra de detetives da história. Antes mesmo de Sherlock Holmes, Poe escreveu a primeira história moderna de detetives. Os Assassinatos da Rua Morgue e o Mistério de Mary Holt marcaram a criação do estilo detetive literário que foi amplamente explorado na literatura. A primeira aparição do detetive August Dupin, criado por Poe, foi em 1841. O obituário foi escrito por seu rival. Em 7 de setembro de 1849, o New York Daily Tribune publicou o obituário do autor. Edgar Allan Poe está morto. Faleceu anteontem em Baltimore. Este anúncio surpreenderá muitos, mas poucos vão lamentá-lo. Quem assina esse obituário, nada cortês, é Rufus Griswold, antigo rival de Poe, que curiosamente escreveu também a primeira biografia do autor. O legado. Poe é mais lembrado por seus contos de terror e poemas assustadores, mas também é creditado como um dos primeiros escritores de contos, o inventor da moderna história de detetive e um inovador no gênero da ficção científica. Eclético em suas obras, encontramos contos, poesia, romance, livro didático, um livro de teoria científica e várias resenhas de livros. Poe é considerado o primeiro escritor profissional conhecido da América e, portanto, um artista faminto. Ele ganhava a vida como o primeiro grande crítico literário e teórico do país. E vamos ler um pouquinho da literatura de Poe. Não fui na infância como os outros e nunca vi como os outros viam. Minhas paixões eu não podia tirar de fonte igual a deles. E era outra a origem da tristeza, e era outro o canto que acordava o coração para a alegria. Tudo o que amei, amei sozinho. Edgar Allan Poe. Espero que você tenha gostado de nossa homenagem a Allan Poe. E você, quem gostaria de ver no próximo programa? Aguardo sua sugestão. Até semana que vem! E assim vamos terminando mais um programa. Inscrevam-se também em nossas redes sociais, é sempre muito bom encontrar vocês por lá. Muito obrigada a todos pelo carinho, pelas mensagens, pela audiência. Desejo um excelente fim de semana a todos vocês, cheio de saúde e de cultura. Semana que vem estaremos de volta para mais um Cultura na TVC com Sandra Brito. Até lá! Tchau, tchau!
DVC, 20 anos com você.